E somente esse ano, mais de 7 mil haitianos chegaram ao Brasil. Muitos vieram para o Rio Grande do Sul em busca de oportunidades e, principalmente, melhores condições de vida. Um dos grandes problemas que eles enfrentam é o idioma. E para facilitar a comunicação, em Porto Alegre, um grupo de voluntários dá aula de português para os haitianos e também para os senegaleses. 61 haitianos e 3 senegaleses, na mochila mais do que livros e cadernos, a vontade de aprender um novo idioma, o português. Antes a aula tem muita dificuldade de escutar as colegas. E agora? Agora eu entendo tudo. Quem está aqui há menos tempo enfrenta dificuldades, mas aos poucos aprende a soltar a língua. E tem quem até faz planos para o futuro. É o caso do Gerlin, que chegou há 2 meses e pretende retomar os estudos na área de administração no Brasil. Bom, Eduardo, ele terminou já. Os professores voluntários fazem parte do grupo Resgate Popular. Eles, que falam francês, conseguem se comunicar bem com os alunos. O curso de português surgiu da necessidade de aprendizado da língua pelos haitianos e percebida pelo Sindicato da Construção Civil, que contrata muitos imigrantes. Por enquanto, existem 2 turmas. Essa aqui, que é um nível mais básico, para aqueles que não têm muita noção da língua portuguesa ou mesmo conhecem poucas palavras. E uma outra, que é para aqueles que dominam um pouco mais a língua. E o objetivo é dar continuidade a esse ensino, criando inclusive novas turmas, e fazer com que um dia eles saiam daqui dominando a língua portuguesa. Fornecer então as ferramentas para que eles aprendam português e para que justamente eles possam depois perseguir os sonhos deles, como até alguns alunos nossos querem entrar na universidade ou fazer cursos técnicos, então, justamente para que eles consigam conquistar trabalho para eles e, enfim, se virar bem aqui no Brasil. E esse parece ser o sonho deles também. Eu queria aprender a falar mais português, porque eu estava estudando lá do Haiti, lá também na República Dominicana, e aprender a falar português para vai na universidade.